Thank you.
¿Qué? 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 Thank you.
passar o telefone. Ah, tá para não para fia. Então, vou no meu armário. Fala. Se demais, eu vou te falar.
yow tamina na rataka ke misana la ko manna ko fus yow tin ko farta la yow te ko mina ande ande nanda di ngena ka wo ki no ara ba mo de ni yi ay di na ni di na si Dan, kau boleh hapun dengan orang yang faham kita. Andi, kau nak tahu orang kita luar bang, luar bang. Ni ini. Ini ini lah. Awe ini langsir. Nek Andi yang tiga mana orang yang faham kita? No, lesa, hinafi, halaku fibok. Fato com minha irmã, não sabe uma, pinhando minha irmã, me anda com o meu amigo, me anda com o meu amigo aí na rua, no outro lado me vai dar, me dá, se quer me anda, caso sa, em minha irmã me dá, aí, se quer me anda, com minha irmã me fala, Allah. Agora com o filho me jome engala tá com o filho aí antigo tá com um de gitinho porque ele tá com a morte me anda com um de gitinho tá com a me fala foi aí que o bandeu da sonha e fala me olha sonha eu mala me olha doutor ou a doutor mau bem mala qual é o mal e família quando o menino do doutor nada é nada é quando sabe para sonha eu qual é o mal o que é minha jomba Sabi, yo mismo me falla yo doy yo me sé no voy a ningún lugar. Mas que me lo han dicho, me han dicho que me lo han dicho, me han dicho que me lo han dicho. Prefiero que me lo han dicho. No, Tanda jumlah, aku mesti mengetahui. Kau pelan pelan dong, sifat tu aku tidak tahu. Nah, si Allah memberi kita makhluk, si Allah melarang, si Allah ni lagi berlaku, si Allah. Jadi problem adalah. Mereka, mifahmi. Fakta keindahan. Mifahmi, bolehlah. Jun. Kalau ni ada yang mana? Problem adalah. Kalau, aku sifat tu aku. Minha mãe com meia outra, minha nena quer meia outra. Se meia outra não sai se ela quer. Se que eu me dê por mim, mo que ele anda não me fala que nem até de novo. Sabe o que dá? Família lhe arrou me aqui. Fatiga, eu não. Quando lá fui ela. Se faz mal, eu não ainda sabo da hora. Foi lá cá, foi. Foi lá cá, ainda sabo. Évidemment, tu veux quand même pas te faire baiser deux fois de suite, non? Ou bien efficacité. Ça signifie que vous payez, même si la relation n'est pas possible. Oui.